Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Marcos Diniz, com o exame final. E a gente falou sobre investidores, executivos e algumas áreas mais, tanto dentro de história quanto de mercado, né? Da cenografia, do cinema. E aqui eu quero falar um pouco mais sobre valor de produção, né? Só que valor de produção dentro do quesito, estamos em 2023. Eu vou falar como sendo o ano 2023 ainda, porque a gente está hoje, dia 23 de janeiro, que eu estou gravando esse vídeo. Então, o vídeo vai. Esse aqui eu acredito que sai na quinta ou no domingo. Saiu, assim, muita coisa no cinema, né? Na verdade, acredito que não saiu quase nada. Então, vamos falar como produções de 2023. E em 2023 a gente sabe que teve muita produção, muitos valores e muita coisa que a gente consegue falar sobre investimento e mercado de cinema. E aí eu já peço desculpa para vocês, porque aqui em casa é assim: quando não tem o barulho de uma obra, tem o barulho de outra obra; quando não tem o barulho das obras, tem o barulho de carro ou, né, a chuva forte. Então, foque na minha voz. E quando o barulho estiver muito alto, aí eu paro. Agora, espero que não esteja vazando tantos outros áudios aqui. Sim, né? A gente sabe que dinheiro é uma questão muito importante no mercado cinematográfico ou de entretenimento. Principalmente que a gente sabe que de 2020 pra cá, né, depois da pandemia, a inflação aumentou muito os preços de todas as coisas, e óbvio que a gente sofre muito mais com qualquer valor de aumento de inflação. Pode nem ser de inflação, pode ser de qualquer coisa, aumentou alguns reais ali ou centavos, às vezes já faz uma diferença muito grande quando a gente chega no bololó no final. Mas, né, isso daí não afeta tanto, eu acredito, para quem tem 100 milhões de dólares, no caso, para investir em alguma produção. Nesse caso, eu vou focar mais em cinematográfica. Eu já falei de investimento em produções teatrais, mais focadas em musical, né? Então, esse aqui eu vou focar um pouco mais em cinema. Então, quem tem 100 milhões para investir no cinema, hoje em dia, acredito que não esteja tão preocupado com inflação. A não ser, né, quando esse valor vai aumentando muito. Quem investe esse valor normalmente está investindo já tendo, não a certeza, mas aquele pressentimento de que vai faturar, tipo, estou investindo 100 milhões, vou faturar 300 com isso aqui. Porém, a gente sabe que nos últimos anos, principalmente ali de 2020 para cá, quem tem investido valores muito altos em produções dificilmente está tendo algum tipo de resultado, né? O lucro em torno dessas produções tem ficado bem aquém do que o esperado, não só pelos produtores, mas pelo mercado em si. E pensando que antes o que você investia em 100 milhões, e eu digo, quando eu digo, ah, a pessoa está investindo 100 milhões, nem sempre é só uma pessoa, tá? São diversas pessoas, tem estúdios envolvidos, e aí cada um investe uma parte do dinheiro, fora o investimento. Quase todos os filmes têm algum tipo, vamos dizer, incentivo do governo, né? Porque vem aí essa galera toda enchendo o saco reclamando da Lei Rouanet, mas a Lei Rouanet existe no mundo inteiro, inclusive o filme da Marvel, se bobear, tem uma Lei Rouanet lá, né? Aí, ó, um barulho de obra. O filme pode. Ele tem incentivos do governo para que o filme seja filmado em determinados lugares com descontos ou dedução de impostos, e aí vai rolando em todo tipo de produção. Porém, né, voltando aqui, somando esses 100 milhões investidos antes de 2010, antes de 2020, né, mais ou menos, passou a ser 150, 200 milhões. E assim, é muito difícil imaginar um valor de produção tão alto assim para muitos filmes, né, que foram lançados no ano passado. Principalmente quando nós vemos resultados como, né, esse aqui, esse aqui e esse aqui também. E aí, né, custando respectivamente, dá para falar que um custou 280 milhões, um custou 220 milhões e o outro custou 200 milhões. E isso só os valores de produção, né? Eu não sei, não tenho certeza se eles já estão inclusos com, né, essa
esse que falou que foi passado, já foi incluído as refilmagens, porque aí se a gente for somar as refilmagens, pode ter aí mais ou menos uns 50, 40 milhões a mais em cada um dos filmes. E é isso daí, você pode pegar em qualquer um deles e colocar mais 100, 150 milhões a mais do que isso que eu falei, só para divulgação de cada filme. E assim, 200 milhões? Não, vai. 350 milhões na minha mão vira vendaval. Mas com certeza você ia ver o resultado de cada real que foi gasto. Quando esses filmes dava para ver em lugar nenhum do filme que tinha esse valor de investimento. Roteiro ruim, mal escrito, isso já é uma questão dentro da Marvel, né? Que dois desses filmes são da Marvel, que a gente citou, que eles escrevem primeiro, segundo ato, e o terceiro ato é resolvido na hora enquanto estão filmando. E aí foda-se os atos na hora que a gente está editando, coloca aí o que fica legal e faz sentido. Cinematografia ruim, cenários ruins, isso quando tinha cenário. Pior de tudo, né? O CGI, que é a desculpa de um investimento tão grande, horrível, né? Salvando ali um pouco o filme do Flash que chega, né? Que no final das contas ali é o melhorzinho dos três, ele tem uma história até que boa, né? Apesar do CGI ser aquele negócio tenebroso. Mas é aquilo, né? Pra quem é, tá bom. Mas aí você fala pra mim, ah, esses filmes todos foram feitos durante a pandemia, sofreram para serem filmados, tiveram problemas de limitações. Aí eu posso te responder, tá, se esses filmes foram feitos durante a pandemia, tiveram agravamento de, né, custeio, por que que todos eles tiveram refilmagem? Se tiveram refilmagem é porque até quando tava na pandemia já teve um gasto a mais, porque não tava bom. Refilmar é muito mais, é muito caro fazer o filme, muito caro, porque muitas vezes aquele cenário não existem mais, aquelas roupas não existem mais, a pessoa já nem está caracterizada mais igual aquilo, porque ela já está em algum outro filme. E aí a gente tem coisas horrorosas que podem acontecer em refilmagem, tipo o bigode do Superman no Superman versus, não, no Liga da Justiça. Ou é no Superman versus, já nem lembro mais. E no Miss Marvel, no Miss Marvel? Não, no, nesse novo que saiu no Aquaman, problemas de continuidade de roteiro não, né, de cena bizarros, porque refilmagens você vê claramente que os personagens estão de formas físicas diferentes até, entre uma cena e outra que é seguida. Aí, sei lá, você pode até pensar, ah, mas eles só têm muito dinheiro, não tem importância eles gastarem com refilmagem ou gastarem muito para fazer esses filmes, que eles não estão preocupados, né? E aí eu falo para vocês, sim, eles estão preocupados. Tanto tem preocupados que tem, né? Marvel teve que dar um freio e parar tudo que ela tá fazendo, e 2024 vai ser pela primeira vez, eu acho que desde que a Marvel lançou, né, lançou-se no mercado fazendo filmes pela Disney, pela própria Marvel Productions, é o primeiro ano que vai sair só um filme dela, que nem é dela, praticamente. DC tá revendo todo o cenário dela de produções, até mesmo a Disney Studios, né, com as animações e com os desenhos, estão revendo tudo que vai ser lançado esse ano. Com tudo que foi investido, valores muito grandes, e aí contando que são produções de empresas conhecidas, vão dar retorno. E aí, no meio de toda essa brincadeira, eu pego e jogo esse filme aqui para vocês. Resistência, que é um filme que foi feito no mesmo período de todos esses outros filmes que a gente citou aqui. Ele é de um diretor bom, ele não é de um diretor desconhecido. Ele fez alguns filmes, inclusive, para Disney, né? Dirigiu dois Star Wars ali, Rogue One, principalmente, que eu acho que é o melhor filme de toda a saga de Star Wars. E o que esse filme tem diferente de todos os outros? Que ele custou um terço. E eu tô falando só de produção, de divulgação. Eu não diria que divulgação. Divulgação deve ser, ter sido um pastel e dois corotes, porque esse filme eu não vi divulgação em lugar nenhum, só vi uns pôster aqui ali, mas não vi ninguém falando tudo. Só se falava de outro assunto. Ninguém conhecia esse filme, mas ele dava para ver em tela cada um dos 80 milhões de dólares que foram gastados para fazer esse filme. Você assiste e você não acredita que aquilo foi gasto só isso, porque é. O filme é muito bem feito. Ele tem
uma direção de arte muito boa. Os CGIs são muito bons. Eu acredito que isso daí, a gente teve um momento ali entre os anos de 2000, acho que 2010 até 2015, sabe? Esses 5 anos onde o CGI dos filmes estavam avançando muito, só que as pessoas ainda estavam meio com receio de usar e colocavam em coisas pontuais, né? Esse aqui, inclusive, se você vê, você lembra bastante do filme Rogue One, né? Que o CGI, eles são usados a distâncias, né? Ou quando são cenas próximas, são em coisas pontuais, é um detalhe ou outro. O que custa dinheiro ali, ele é bem apresentado. E aí você pensa, tipo, como que com tão pouco dinheiro, custando tão menos, e assim, não é tão menos, é vezes menos do que esses outros filmes dessas produtoras gigantescas, ele consegue entregar um resultado muito maior, né? Tipo, assim, acho que não dá nem pra falar que é muito melhor entregando um resultado, né? Que é o que as outras empresas não conseguiram fazer. Mas tem uma coisa que eu acredito que possa ser a resposta, né? Não só a resposta, mas uma redescoberta do que pode ser que tenha custeado tão barato para esse filme. Gravações e CGI, e isso que eu falei de uso de CGI pontualmente, né? Você usar o CGI quando ele é realmente necessário. E quando eu digo realmente necessário, é quando não tem como você. Como não? Confuso, né? Quando não tem como você fazer aquilo sem ser CGI. Ou você já tentou de todas as formas práticas possível e não funcionou e você complementa aquilo com CGI. O que não é o caso desses outros grandes filmes, né? Que eles usam CGI quando é. Até quase sempre, quando não é necessário, né? Quando é desnecessário o uso do CGI, eles estão colocando. E o processo de resolução dos filmes é sendo feitos em grande parte na pós-produção, isso daí já encarece demais qualquer coisa que você for fazer. Porque nessa ideia de, a gente já conversou sobre isso em outros vídeos, quando você resolve que você vai solucionar diversos dos problemas na pós-produção, você acaba não executando coisas importantes durante a produção. Você acaba ficando muitas lacunas para você preencher em CGI ou em coisas que são banais ou que vão prejudicar o roteiro do filme ou que só vão ficar ali fazendo uma encheção de linguiça que não vai fazer essa diferença nenhuma. E assim, essas lacunas elas podem ser muitas quando você tem o um resultado bruto na mão. Por mais que a gente sabe que, sei lá, o filme de 1 hora e meia, ele pode ter sido gravado, sei lá, 80 horas de conteúdo e você consegue colocar dentro do seu roteiro 1 hora e meia de filme, e mesmo assim você tem que fazer muito preenchimento de lacuna, é muita coisa desnecessária e é muita coisa que pode, lutar contra o que você está fazendo. E aí, quando você faz o contrário e pensa desde o início da produção, como que vão ser feitas as resoluções do filme, sendo elas em CGI ou não. Eu não estou defendendo que não use CGI, mesmo que as soluções sejam feitas em CGI, que seja a solução, não que você fala vou resolver esse problema depois. Você já faz a produção pensando que aquilo vai ser feito em CGI depois, já definindo o que vai ser o CGI que você vai fazer e não vamos resolver este problema depois. Você já preenche a lacuna, por mais que ela só não vai estar vista, né? Eu não sei se eu estou conseguindo fazer, né, me entender aqui. Mas aí você trazendo um resultado palpável, isso na pré-produção do filme e na produção do filme. Não tendo esse resultado palpável do que está sendo feito só quando você está finalizando ele. Porque aí você, no final, você tem um zilhão de resoluções. Quando você faz desde o início, aquela é a resolução. Isso aqui não dá mais para margem para erro ou para refação ou para qualquer outro tipo de coisa que vai ter que vir depois. E assim, a gente sabe que muito das gravações em locação gera transtorno para o cinema. Não para o cinema, mas para quem vai gravar, né? São custos altos, é um deslocamento, e é um deslocamento não só de pessoas, mas como de equipamentos. Tem muita coisa que você tem que levar, às vezes a produção do país que você vai gravar não vai ter isso os equipamentos que você precisa para poder fazer aquele filme, porque tem uma qualidade mínima dentro da produção.
e o, né, o tererê tatató, né? E aí também você tem que ter ali uma margem, ou às vezes até acontecem mesmo custos devido os custos a mais devido às dificuldades por imprevistos, como o clima do lugar, que às vezes não permite que você filma, mas a locação está alugada disponível para você, e você está gastando ali, né? Isso daí vai dificultando um pouco a gravação. Mas a gente, por exemplo, uma resistência, ele foi gravado nas áreas rurais da Tailândia. Onde eles gravaram é na Tailândia, mas se no filme se chama Tailândia, eu acredito que não. Lá você vê o cenário, né? Você consegue identificar algo. Agora, a grande parte desses outros filmes, a resolução, tanto inicial quanto final do filme, é você ter um fundo verde parcialmente composto por um cenário ou outro ali. Se isso não é bem planejado, isso daí vai te limitar muito numa pré-produção do que você está fazendo. Mas aí, esperando que na pós-produção seja feito mágica. Em locação, você já cria o bom senso, você já cria uma limitação do que você pode fazer ou do que você precisa fazer, né? Dentro do bom senso, claro, porque a gente espera dentro de uma locação. Vamos lá. Quando a gente vai gravar dentro de um estúdio, se o estúdio é seu, você tem todo o tempo do mundo e pode fazer o que você quiser. Isso daí já abre margem para você. Não, vamos fazendo aí. Ah, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, e vai mudando, e vai fazendo. Ah, mas isso aqui, se a gente colocasse isso, e vai acrescentando coisas que às vezes não estão no roteiro, e às vezes você precisa reescrever o roteiro. Você começa com uma estrutura boa, você tem um planejamento, e aí, como as coisas estão mais fáceis para você, porque tá tudo na tua mão e é seu, você vai fazendo. Você começa a manipular aquilo para que o filme ele vai crescendo de um jeito descontrolado, né? Até que chega no final e a gente vê o que vê. Quando o filme ele vai para uma locação e aí nada é seu, depende de clima, depende de disponibilidade, não é só você e a sua produção, são várias coisas que dependem daquilo. Óbvio, né? Ninguém é besta, então você vai muito mais bem planejado. E faz tudo dentro do seu planejamento. Que é, o projeto foi gravado em locação, mas planejamento, às vezes, nesse caso, é muito mais importante do que a locação. Sabendo dessa limitação, é ter o que vai ser feito de CGI. Onde você vai ter a necessidade de incluir cenas, personagens, ornamentos, ou seja lá o que for de CGI. Só nessa pergunta aqui, a gente já tira um zilhão de quinquilharias que seriam colocadas em tela. Por exemplo, sei lá, a diversidade de elementos que às vezes a gente tem, às vezes não, né? Na maioria desses filmes a gente tem que são até palpáveis de tão visivelmente digitais e digitais mal feitos. E que chega lá no final do projeto, precisa ter refação e refação, e aí você não tem. Quando você trabalha com CGI, por conta da pressa de lançamento e o investimento ser muito alto, você começa a contratar zilhões de empresas que vão trabalhar para você fazendo CGI, todas elas com prazo curto, e aí você junta aquele Megazord no final. Ai, gente. E aí você tem um grande problema, né? Que é o filme. O filme é o problema. E tudo que podia ser resolvido com um bom planejamento e bom senso. E aí, algo até legal, né? Esse roteiro eu escrevi ele, vai fazer umas 3 semanas. E aí, hoje, né, saíram as indicações ao Oscar. E eu fiquei até curioso, porque eu não sabia. Assim, eu queria que esse filme fosse indicado ao prêmio de melhor efeitos visuais, exatamente por conta do que ele conseguiu entregar com tão pouco, né? E aí a gente tem duas, na verdade, não só uma, mas a gente tem duas surpresas nessas indicações. Que a gente sabe que toda vez que tem uma indicação de filme de melhor efeitos visuais, são filmes, assim, gigantes, né? E aí a gente tem esse ano Godzilla Minus One, que eu não assisti ainda, pretendo assistir. Os outros eu já assisti, esse que tá no cinema ainda não. Porque por mais que eu ame falar de cinema, eu sou uma pessoa preguiçosa para ir ao cinema. E para critério de comparação, temos o Godzilla Minus One e o Resistência, né, que foi indicado. O Godzilla com 10 milhões de dólares de orçamento
E o Resistência com 80 milhões de orçamento. O Minus One, eu não considero ele, tipo, ai, melhor efeitos visuais. Eu acredito que ele deva ter sido indicado por conta do tamanho que esse filme ficou no boca a boca. Mas porque, tanto porque o CGI que é usado nos filmes do Godzilla, pelo histórico dos filmes que eu vi, né? O filme basicamente ele mostra em pouquíssimas vezes o Godzilla. Quando mostra, é pontualmente uma cena ou outra coisa rápida, ou de longe. E aí você, né, dá para fazer jogo de câmera muito bom. E no Shin Godzilla, por exemplo, né, tem uma jogada de câmera onde você quase mostra sem mostrar o personagem, né? Então, 10 milhões de dólares aí é bastante, dá para fazer. Porque a história basicamente do Godzilla no dessa linha, né, japonesa, o foco não é tão o Godzilla, é muito mais a história que está sendo contada. E aí, junto com esses daí, a gente tem Guardiões da Galáxia, que é um filme muito bom, os efeitos são muito bons, que custou 250 milhões de reais só de produção. Missão Impossível, esse parte 1, que custou 290 milhões de dólares só de produção. E o Napoleão, que estima-se que ele deve ter custado ali entre 130 e 200 milhões. Só que assim, esse filme ele ficou pro cinema, né? Mas ele é um filme de streaming. É como se a Netflix tivesse falado, ah, fizemos um filme e gastamos 1 bilhão de dólares nele. Mas ele é da Netflix, ele vai saindo só no streaming. Aí o diretor do filme fala, pô, meu, me põe no cinema lá, me deixa um pouquinho lá. Aí ele fala, tá bom, vou te pôr no cinema. E coloca lá no cinema. Quanto custou, quanto vai arrecadar, não importa. Mas tá aí, entre 130 e 200 milhões que foram gastos nesse filme. O Missão Impossível, não vi, não verei. Napoleão, quando chegar no streaming, eu vou ver. O Guardiões da Galáxia é um filme muito bom. E esses três filmes, todos esses filmes eu falo em valor de produção, porque aí a gente tem o valor de. Hoje se fala muito no mercado, né? É levado isso daí muito mais em consideração, que é o valor a mais de gastos de divulgação. Que por mais que a gente pode pensar, mas para divulgar deve ser baratinho, ou é inerente, tem que fazer. Sim, mas isso entra como orçamento do filme. O filme custou aquilo para ser divulgado, né? E não é que custou mais 10 milhões. Normalmente custa mais 100, mais 150. Dependendo do filme, né? 150 milhões. E aí, essa indicação eu achei bem curiosa, exatamente por conta de. Putz, olha esse filme que a gente está considerando um dos melhores com efeitos visuais. Ele não é um filme milionário que vocês estão prometendo durante o ano inteiro de entregar, entendeu? Um ponto é que se dá para fazer com menos dinheiro e mais qualidade, não é que tenha qualidade, é com mais qualidade. Qual é a mágica que as grandes produções, essas que custam 200, 300 milhões, vão ter que fazer para consertar essa bomba que tá na mão delas, esse monstro que eles mesmos criaram? Porque dali de 2010 para cá parece não, né? Quanto maior o custo, quanto mais caro, maior tem que ser o retorno, e quanto maior o retorno, mais eles investem no próximo filme para ter um retorno maior, mas de 2019 para cá, 2020 para cá, a gente viu que não é só porque você está investindo que você vai ter um retorno, não é porque você está colocando 400 milhões de reais para fazer um filme do Indiana Jones 4, não, 5, Indiana Jones 5, significa que você vai lucrar 2 bilhões de dólares. Não é colocou aqui, sai aqui. Tá aparecendo a galera aí, né, fazendo propaganda acreditando em propaganda de jogo na internet, golpe do Pix, me dá 400 milhões que eu te devolvo, né, que eu te devolvo um Pix aqui de 1 bilhão. Não é assim que as coisas funcionam. As pessoas têm que assistir o filme. As pessoas precisam de um material interessante. Conciso, que tem valor de produção, que a gente enxergue tudo aquilo que está sendo oferecido e proposto no seu potencial máximo de produção, não
recebendo, sei lá, não dá pra falar que é lixo, mas recebendo um material muito aquém do que a gente podia estar esperando assistir. Porque ninguém vai no cinema falando, nossa, hoje eu tô com vontade de ver um lixo. Isso a gente faz em casa, não no cinema. O ingresso tá caro. E sabendo que hoje que quem tem mais dinheiro não vai entregar o um melhor resultado, eu tô bem curioso. O que as pessoas vão fazer para melhorar? O que elas têm que fazer a gente sabe, mas o que elas vão fazer nem sempre o que a gente espera. E assim, né? Por mais que um filme de grande custo gere muita curiosidade de ver, pode ser que ele não tenha o retorno esperado e tá aí 2023 para provar. Eu vou acabar o vídeo por aqui, porque já vai começar de novo a bateção e eu já tô cansado dessa furadeira na minha cabeça. Tchau, tchau, gente. Até mais.